Potente, prática e moderna, eu vou te apresentar o secador de cabelos Filco. Com 2.200 watts de potência, ela garante uma secagem rápida e eficiente, até nos cabelos mais volumosos. Possui 2 velocidades e 3 temperaturas para se adaptar à sua rotina de cuidados. E ainda conta com jato de ar frio, ideal para finalizar o penteado e prolongar o resultado. Além disso, acompanha um bocal difusor, perfeito para dar mais volume e definição aos seus cachos. Com design ergonômico, traz mais conforto e leveza durante o uso. Conta com um bico direcionador que ajuda a modelar os fios com mais precisão. Secador de cabelo Filco, potência e praticidade no seu dia a dia.